isso mesmo, um gajo tem mesmo que evitar contacto físico com as outras pessoas e coisas. Ah, tá, pá, olha, pá, só como é que é? É pá, cuida-te, conta bem a família, cuida, trata-te bem. E é pá, é isso, evitar contacto físico e pronto, isto está uma situação complicada, está.